Atenção internautas de todo o mundo, para o toque de 5 segundos. Olá, gente amiga, começando mais um programa Sérgio Cruz aqui pela viamorena.com. No dia de mais uma pesquisa. Agora pesquisa tem todo dia, né? Agora é a primeira pesquisa do IBRAP, Instituto Brasileiro de Pesquisa Estatística, de pesquisa, que dá uma vantagem extraordinária para o atual governador Reinaldo Azambuja. E segundo a manchete aqui, apenas um ponto separa 1% estaria separando, de acordo com a pesquisa do IBRAP, o Reinaldo vencer no primeiro turno. Está se fazendo todo, o governador Reinaldo Azambuja está fazendo todo o empenho para liquidar a fatura já no primeiro turno. Falei ontem aqui, inclusive, da possibilidade da renúncia do Júnior Mock. Me parece que ele não está muito disposto a isso, mas há cogitação do Júnior Mock renunciar para favorecer a liquidação da fatura já no primeiro turno. E por que que o Reinaldo está jogando tudo para vencer essa eleição no primeiro turno? Preparação para o debate, essa tendência indicada pelas pesquisas que não podem... resultados que podem ser questionados, até porque o resultado de uma pesquisa não está batendo com o resultado de outras pesquisas e tal. Então tudo isso pode ser questionado, mas mostra que o governo está empenhado no esforço de liquidar a eleição já no dia 7 de outubro. Por que que ele quer fazer isso? Porque no dia 17 de outubro vai ter um julgamento de um processo dele, do qual ele é réu, no Superior Tribunal de Justiça, porque ele tem foro privilegiado, então vai ser julgado no STJ. Se ele sair bem no julgamento, tudo bem, tranquilo, ele no segundo turno ele vai bem tranquilo. E se ele se der mal no julgamento, ele pode sofrer um revestrez na votação. Não quer correr risco, é claro. E para não correr risco, ele tem que ganhar a eleição no primeiro turno. Agora tem que combinar com o eleitor, né? Porque a pesquisa é uma indicação de um momento tal que pode mudar de acordo, de um dia para outro pode mudar o resultado, com a posição tomada pelos indecisos, que ainda são muitos, né? E que vão se definir na medida que a eleição vai transcorrendo. O pessoal está muito animado, né, com a performance do governador nos debates, e realmente ele foi muito bem no último debate do MediaMarkt, que não significa que ele tenha o mesmo desempenho no último e decisivo debate que vai ser realizado no início do mês, na semana que vem, na televisão, na TV Morena. Antes, naturalmente, ou imediatamente após a última pesquisa do Ibope. Parece que o Ibope vai fazer uma pesquisa aqui em Mato Grosso do Sul antes do debate, que seria uma pesquisa para nortear o próprio debate, e dependendo do resultado, quem tiver bem no resultado vai se sair bom também no debate, porque está turbinado e tal. Agora, está sendo anunciada para amanhã mais uma pesquisa do ranking. Essa pesquisa do ranking tem divergido muito das pesquisas tanto do Ibope, quanto do IBRAP, como do IPEMES, principalmente do IPEMES. É uma pesquisa que tem colocado, pelo menos até agora, o Júnior Mock numa posição de destaque, podendo inclusive ir para, segundo os dados dessa pesquisa do anterior, do ranking, colocar o Júnior Mock, um provável candidato
para o segundo turno, é uma pesquisa que indica que vai haver segundo turno, mas que reduz muito a diferença entre o Reinaldo Azambuja e, aliás, entre o juiz Odonaldo Oliveira e o Reinaldo Azambuja, que em outras pesquisas aparece com acima de 11% a diferença, que indicaria, inclusive, a inexistência de um segundo turno. Nessa do ranking, pelo menos até a que foi feita até semana passada, indicava uma possibilidade, né, de segundo turno. Não se sabe naturalmente o resultado da pesquisa que vai acontecer amanhã. Há uma grande expectativa do juiz Odilon Oliveira e sua equipe de que ele mantenha pelo menos os mesmos índices das pesquisas anteriores, da ranking, né, do ranking, e ver o que dá certo aí. Nas eleições passadas, para prefeito, o ranking acertou na eleição do Marquinhos Strade, para prefeito de Campo Grande. Claro, não se pode levar em consideração a pesquisa das eleições proporcionais para deputado federal e deputado estadual, a não ser uma referência, né, para si, porque são 300 e tantos candidatos e espontaneamente o eleitor não. Tanto que até agora nenhum candidato conseguiu chegar aos 3%, candidato a deputado estadual, por exemplo, nenhum deles conseguiu chegar aos 3% dessa pesquisa do ranking. Que 3% que representa muito pouco. Não representa uma eleição, quer dizer, ninguém conseguiria se eleger sem o apoio da legenda. O consenso eleitoral esse ano pode chegar a 55 mil votos para a eleição de um deputado estadual. E a pesquisa, é claro que tem candidato aí que vai chegar próximo disso aí, que está investindo bastante na campanha, tem prestígio pessoal e pode chegar até ao percentual aí indicado nas pesquisas. Mas está aí, né, as pesquisas estão sendo divulgadas em profusão. E é bom que se tenha muita pesquisa, principalmente nesse final de corrida aí, pesquisa uma vez por semana, duas, três pesquisas, para o pessoal, principalmente para o indeciso, né, tomando por que um está mais na frente, outro está atrás e tal. E é bom, né, salutar para a democracia, porque vai oxigenando a democracia. Essa democracia que muita gente já não acredita mais nela, que muita gente acha que tinha que mudar, mas eu fico com esse negócio de democracia, é o seguinte, vai mudar a democracia para qual regime? Para a ditadura? Voltar à ditadura? Quer dizer, se você descartar a ditadura como regime, é claro que você vai ter que engolir a democracia, vai ter que ficar com a democracia. Porque é um regime ruim, um regime cheio de defeitos, um regime que favorece, né, estimula a corrupção, mas não tem nenhum regime melhor do que a democracia. Alguém tem aí, alguém que está me ouvindo e me assistindo agora, olha, esse regime aqui, ó, é melhor que a democracia. Indica o país onde tem um regime que é melhor que a democracia, que eu me mudo do Brasil no dia seguinte para lá. Eu me mudo. Ah, não, país tal, regime tal, é melhor do que a democracia. Não vamos colocar aqui democracia brasileira, democracia, porque a democracia é uma só. O que diferencia a democracia são os democratas. São os políticos que diferenciam de uma democracia do outro. Uma democracia da outra. O político americano é diferente do político brasileiro, o político inglês é diferente do político americano, o político japonês é diferente do político alemão. Mas a democracia é o mesmo, é a mesma. O que se precisa é mudar a cultura democrática. Essa é que tem que mudar. Agora, se tiver um regime, se alguém... Estou concitando aí, né? Olha, eu conheço, eu li num livro tal, que o regime tal é melhor do que a democracia.
Eu tenho visto muita gente dizer aqui que o regime de 64 no Brasil, que a ditadura era melhor que a democracia. Não me convence, não convence a ninguém. Porque se a ditadura fosse boa, a tendência aos interesses do povo estava aí, em vigor até hoje aqui. Ninguém contestava, por exemplo, a ditadura cubana. Ninguém contestava a ditadura da Síria. Ninguém contestaria a ditadura da Venezuela. Era tudo legal. Não interessa a ideologia, se é de esquerda, se é de direita, se é comunista, se é capitalista, mas é ditadura. E a ditadura do Brasil, se prestasse, né, tivesse valido alguma coisa, estaria até hoje. O povo não teria deixado, o povo não teria ido para a rua para derrubar a ditadura. O povo não teria ido. Eu não teria ido para a rua para derrubar a ditadura se a ditadura fosse boa. Agora, um regime que tortura. Um regime que não permite você falar o que você pensa, mesmo que seja verdade. Um regime que não consegue controlar a economia. Nós tivemos no regime da ditadura do Brasil inflação de 1000% ao ano. Tanto quanto está hoje lá na Venezuela. Tivemos tudo isso, então, não resolveu nada. Se tivesse sido boa a ditadura, é ótima. Então, por que que o povo foi para a rua exigir a volta da democracia? Então, ditadura não serve. Então, você me indica um regime. Cadê? E tem as pessoas aí que acham que ditadura não, que democracia não presta, que a democracia está superada, que tem que mudar. Cadê? Cadê os teóricos da não democracia, os inimigos da democracia? Indica um regime. Um regime que não seja ditadura, de esquerda ou de direita, indica um. Esse regime aqui é bom. E dá o endereço, porque eu vou mudar para lá. E vão mudar para lá, muitas pessoas vão mudar também. Porque a democracia é um regime ruim, um regime péssimo, mas não conheço nenhum melhor que ela. E quero conhecer, claro. Nos meus 76 anos de idade, eu não conheci um regime melhor que a democracia. Eu não conheci. Se alguém conheceu, passa para mim o endereço, que eu vou atrás. Porque eu quero um regime onde o povo seja feliz, onde o povo não tenha que transferir todos os seus direitos para o Estado, onde o povo possa exercer os seus direitos, a sua cidadania. Me diga um aí melhor que a democracia, porque eu estou me mudando para lá. De repente eu me canso da democracia também e vou procurar um regime melhor. Agora não me venha com sugestões imediatistas, né? de ditadura, de ditadura de esquerda, ditadura de direita, de regime socialista, de regime comunista, porque nada disso aprovou. O Supremo Tribunal Eleitoral cassou a candidatura do Garotinho lá no Rio de Janeiro. Muito rolo, né? Ele tinha conseguido o direito de continuar candidato, mas caiu por unanimidade. E o Supremo Tribunal Federal impede eleitor com título cancelado de votar. O PSB havia entrado com ação na Justiça, lá no Supremo, para invalidar a biometria. E invalidar, né? Porque a biometria feita, por exemplo, em Campo Grande, este ano agora, era determinante. Quem não fizer a biometria vai ter o título cassado. Foi dado um prazo, o pessoal teve o prazo suficiente, depois foi dado um outro prazo, que seria o prazo para transferência de título, para tirar novos títulos e tal, e o pessoal não aproveitou. Quem não aproveitou, perdeu, dançou, não vai poder tirar título de eleitor depois da eleição. Não vai poder votar mesmo.
cerca de Mato Grosso do Sul, de 61 mil eleitores deixam de votar, tiveram seus títulos cancelados. Agora, o problema não é quem foi lá tirar tal, é que houve um recadastramento. Houve um recadastramento. Pessoas que... Aqui inclui pessoas que se mudaram de Campo Grande, de Mato Grosso do Sul. Mais de Campo Grande, porque a biometria funcionou mais aqui, foi em Campo Grande que funcionou, com a determinação de cortar. Então, eleitor que se mudou de Campo Grande, eleitor que já morreu, eleitor que completou os 70 anos e não teve mais interesse em mexer, não precisou mais de mexer. Era isso que ia dar, quer dizer, o prejuízo não foi tão grande em termos quantitativos, até porque a maioria não ia mesmo votar. E por falar em votar, essa eleição há uma tendência de ter uma grande abstenção. Agora, todo ano o pessoal fala, vai ter uma abstenção enorme e tal. E nunca, a abstenção é sempre a média de 30%, né? Nunca passa disso. Mesmo na crise, né? A crise e tal. Aliás, até hoje não conheci um ano em que o Brasil não estivesse em crise, né? Eu tenho 76 anos de idade. E desde, meu pai já falava, meu filho, Brasil não tem jeito. Meu pai já falava isso. Eu era guri, meu pai falava, Brasil não tem jeito. É muita corrupção, muita ladruagem. Não tem jeito, o país não tem jeito. Meu pai falava isso. Muitos pais da minha idade, avós da minha idade, mais jovem, é claro, que eu, fala exatamente isso, pessoal, meu filho, o Brasil não tem mais jeito. E o Brasil está aos trancos e barrancos, vai levando, né? Com jeito ou sem jeito, o jeito que tem é... O jeito que tem é... É... encontrando o seu jeito. E o Ibope ontem divulgou mais uma pesquisa. Na pesquisa mostrou... Dessa vez, os dois principais candidatos, Bolsonaro e o Haddad, permaneceram estáveis nas suas posições. O Bolsonaro, em primeiro lugar, caiu um ponto, de 28 para 27, e o Haddad, em segundo lugar, mantendo o segundo lugar, caiu também um ponto, de 22 para 21%. Caiu de 22 para 21. Como é que estava aqui? O Ciro Gomes aumentou um ponto, de 11 para 12, o que dá, né, ao Ciro Gomes uma possibilidade de respirar ainda. Parece que o monopólio aí do segundo turno, o Bolsonaro e o Haddad, sei lá o que pode acontecer. Me parece que vai dar um dos dois, mas o Ciro Gomes, né, pelo menos está mantendo esses 12% desde agosto, que está mantendo. Mas será que esse pessoal não vê que eu estou no ar aqui? O cara fica tocando. Oh, pega aí, alguém está querendo desesperadamente falar comigo? Aí você atende. Como é que estão os outros aqui? Bolsonaro, verdinho aqui, é o Geraldo Alckmin. Geraldo Alckmin mantém também os 8%. Quem que está com 6% aqui, meu? Estava com 9, 12, 9, 7, 8. Não. 12. Marina Silva. Marina Silva com 6. Marina Silva está despencando, né? Que está. Começou com 12 aqui no dia 20 de agosto, foi para... aumentou, no dia 24, na última pesquisa, ela estava com 5 e agora foi para 6 pontos. Quer dizer, a coisa está mais ou menos estabilizando, pode ser que tenha muita mudança ainda, mas está mais ou menos estabilizando em cima disso aí.
se garantindo segundo turno com Bolsonaro e Haddad. Já falei, né, sobre essas duas candidaturas aqui no segundo turno, mas me parece que vai dar isso aí mesmo, né? Não tem como mudar. Não vejo possibilidade do Ciro Gomes aumentar mais do que passado esses 12, 13%, chegar a 15%. Não vejo também aquela grande arrancada que deu o Haddad de 8 para 19%, né? Depois 22% e tal. Não vejo, me parece que ele já arrefeceu também o impacto, o ímpeto de causar impacto. E o Bolsonaro estacionado aí dos 28%, 27%, 28% e tal. Não representa nenhum risco para os adversários dele de vencer a eleição no primeiro turno, apesar da militância bolsonarista estar, né, muito ocupada em desenvolver uma campanha de modo a que ele vença no primeiro turno. Se fosse a eleição só em Mato Grosso do Sul, com certeza ele ganharia no primeiro turno, porque aqui há um bolsonarismo arraigado e em fase de franco desenvolvimento e crescimento. Então, felizmente, né, para o eleitorado dos outros candidatos, a eleição não vai ser decidida nunca aqui no estado de Mato Grosso do Sul, pelo menos nos próximos mandatos. Programa de hoje, o FM Capital, no programa Tribuna Livre, tem entrevistado os candidatos ao Senado. Foram vários candidatos, já foram ouvidos pelo programa: o Zeca do PT, Moca, o Figueiró, e hoje me parece que vai ser a vez do Sérgio Arcuri, é isso? Sérgio Arcuri, vai ser a vez do Sérgio Arcuri, que é o candidato ao Senado independente. O partido dele, o PSC, não está coligado na majoritária com ninguém. Me parece que na proporcional está coligado com... o PSC está coligado com o Reinaldo. Mas na majoritária não tem. Tanto para o Senado como para o governo do estado não tem candidato. Não sei se é... os dois, não sei se é com o PSDB ou está na proporcional ou com o MDB, mas para o nosso programa de Deus não importa. A entrevista vai ser daqui a pouco, depois do tempo em Brasília e no estado de Mato Grosso do Sul. Meninos de 11 a 14 anos e meninas de 9 a 14 anos estão convidados para se protegerem contra a meningite e o HPV. O HPV é um vírus perigoso que pode causar vários tipos de cânceres, como o câncer de colo do útero e o câncer de pênis. Já a vacinação contra a meningite vai funcionar da seguinte forma: primeira dose para alguns jovens e dose de reforço para quem já se vacinou. Quando os adolescentes se vacinam contra a meningite, os adultos ficam indiretamente protegidos também. Sabe por quê? Porque os jovens vacinados inibem a transmissão da doença. 37 mil salas de vacinação no Brasil inteiro devem imunizar 10 milhões de jovens e adolescentes. E a vacina fica disponível o ano inteiro.
E atenção, no caso da vacinação contra o HPV, a proteção só estará completa com as duas doses da vacina. Escolas também podem colaborar com a vacinação. É só os gestores municipais de saúde e educação acertarem a parceria com o Ministério da Saúde. Viu só o quanto é importante se vacinar? Vai já garantir sua proteção contra o HPV e a meningite. Enquanto o mandato de um deputado dura 4 anos, um senador é eleito para ficar 8 anos no Congresso Nacional. Além disso, em cada eleição geral, a votação é para todas as vagas da Câmara. No Senado, a renovação acontece em 2 partes. Imagina comigo, as eleições gerais acontecem de 4 em 4 anos, mas o mandato de um senador dura 8 anos. Assim, em uma votação, os eleitores escolhem apenas um senador para o estado onde moram. Nas próximas eleições, este senador... Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Muito bem, voltando com o programa Sérgio Cruz aqui pela viamorena.com. As pessoas questionando aqui esse negócio do segundo turno, por que eu falei que o Azambuja, né, qualquer candidato que tem possibilidade e puder matar a eleição no primeiro turno, mata, né? Claro, vai fazer todo o esforço. Agora, o Azambuja tem uma razão especial para tentar forçar a eleição no primeiro turno. É que no dia 17 de outubro, 10 dias depois da eleição, ele vai ser julgado pelo Superior Tribunal de Justiça. Um processo que ele tem lá, ele é réu no processo, vai ser julgado. E se ele for condenado na campanha, durante a campanha do segundo turno, pode influenciar no resultado da eleição. É isso que eu quis dizer. Então ele, claro, se ele puder evitar, ele acha que não vai ser condenado, que não tem problema nenhum, que nem tem nada a ver, tudo bem. Mas se for condenado, então para não correr o risco, né, de repente, como é que ele vai saber se ele já soubesse que não vai ser condenado? Ele não precisava ser julgado, não precisava de julgamento. Ah, não, eu não vou ser condenado, então não precisa nem julgar porque eu não vou ser condenado. Então não tem nada disso, então pode ser condenado. E se ele for condenado numa campanha de segundo turno, ele corre o risco de perder a eleição. Então esse, ele não, esse risco ele não quer correr. Então como não quer correr esse risco de perder no segundo turno, ele está desenvolvendo todo o empenho para ganhar no primeiro turno. Isso que eu quis dizer, não é difícil entender, né? Bem, vamos então à entrevista do dia, concedida ao programa Tribuna Livre, às 7h30 da manhã desta quinta-feira. Participa da entrevista Marcos Faria, Carmen Sestari e Benhor Ferreira. O entrevistado é o candidato ao Senado do PSC, procurador Sérgio Arcucci. Nós estamos recebendo nesta manhã mais um candidato à vaga de senador. Ele é do PSC, estou falando do procurador Sérgio Arcucci, a quem agradeço a presença aqui no programa Tribuna Livre. Candidato Sérgio Arcucci, gostaria que o senhor se apresentasse ao eleitor, aos nossos ouvintes, e diga o que é que o credencia a concorrer a uma vaga de senador. Bom dia, um prazer tê-lo aqui. Bom dia, Marquinhos. Bom dia, Carmen. Bom dia, Benhor. Bom dia, ouvintes da Capital 95. Primeiro, eu quero agradecer essa oportunidade de falar com os seus ouvintes.
essa audiência espetacular que tem sobre todo esse alcance. E eu venho há 26 anos só de Ministério Público, lidando com as ferramentas que a Constituição Federal nos permitiu, especialmente no interior. A gente faz de tudo, o promotor tem toda a atribuição inerente ao Ministério Público. Isso vai sobre patrimônio público, sobre família, sobre crime, meio ambiente, infância e juventude. E à medida que eu vim me aproximando da capital, eu fui me especializando na questão da infância. Eu lembro que quando estudava para o concurso, Benhor, um destaque que me veio à mente foi saber que o promotor era o curador do vínculo familiar. Desde então eu passei a olhar a família com esse carinho, com esse cuidado, e ver que dentro dessa unidade familiar você tem todos os pilares exigíveis de uma atenção macro para governo. Você precisa de saúde na família, você precisa da educação, você precisa de segurança, você precisa de emprego, renda, respeito, enfim, aqueles outros valores mais. E essas ferramentas, esses estudos sobre gestão municipal e tramitação de normas, além do que eu me ocupei bem cedo também com políticas públicas, especialmente na questão de drogas. E isso me levou muito a Brasília a debater com parlamentares, sempre na intenção de conter, a meu ver, essa ladeira abaixo que a intenção na legalização, especialmente da maconha, vinha trazendo. Enfim, por tudo isso, e por também deixar meu gabinete cumprindo o meu dever, minhas atribuições, as audiências, os processos, nunca me satisfiz com essa função pura e simples. Um dia, chegando muito abalado de um júri, porque eu vi um menino de 18 anos preso, eu fiz o júri e a vítima tinha 14 anos. E eu vi uma mãe chorando o filho preso, outra mãe chorando o filho morto. E em casa, chegando assim, meu filho perguntou por que eu estava abatido. E eu disse, pelo que eu tinha visto. Ele falou, então, você tem que chegar antes da bala. Foi uma expressão que me impulsionou definitivamente para fora do meu gabinete, conhecendo a sociedade como um todo. Isso me aproximou das escolas. Eu andei em cada cidade aqui desse estado, talvez 90% das escolas de Campo Grande, algumas mais de uma vez, sempre me inteirando dos problemas, das questões. Na capital, fui promotor da infância e juventude, e o que desenvolveu esse programa, o PROSEV, que hoje já está no Brasil, e ele trata simplesmente da reparação de danos. Eu observo que a simples advertência, ela acaba estimulando a sensação de impunidade e de irresponsabilidade, porque a partir do momento em que você só adverte, principalmente no que diz respeito à criança e adolescente, isso traz essa sensação de que nada acontece, você pode fazer o que quiser. E é exatamente assim que essa geração vem sendo formada, consciente um pouco dos seus direitos, mas com a noção de que não tem responsabilidade ou obrigação nenhuma. E a lei diz sobre essa obrigação. E eu vim, então, relendo o estatuto, com a família, dizendo, peraí, lá na sua casa, você é o responsável, pai, você é mãe, você é quem diz as regras, você é quem diz as horas, e não, você não pode delegar isso para a escola nem para o Estado. Você não pode transmitir isso a terceiros. O Código Civil diz que compete aos pais a criação e educação dos filhos, e também exigir obediência, respeito e serviço. Quer dizer, então, se aos pais compete, por lei federal, exigir dos filhos obediência, respeito e serviços, isso é uma obrigação moral dos filhos para com, pelo menos, seus pais ou aqueles que estão à frente como um professor. Isso foi o que a gente veio trabalhando, e eu sei que salvou muita gente das ruas, das drogas e até da morte, considerando que os nossos mapas da violência dos últimos anos vem mostrando que o Brasil ocupa a quarta posição no mundo em extermínio de pessoas abaixo de 19 anos. Arfuxi, você sempre teve um posicionamento muito coerente com tudo que você colocou aqui agora.
E sempre teve esse viés, né, algumas questões polêmicas, mas ninguém pode te negar uma coerência, ou pelo menos um ponto de vista e muito bem embasado. Eu estou dizendo isso porque nessa campanha em particular, há muitos candidatos que falam da família, da ordem, e a meu ver, até com certo oportunismo. Não é até o caso que você sempre teve as pessoas podem te criticar, mas ninguém pode negar que você sempre teve lado nesse debate. Uhum. Quero te perguntar o seguinte, como é que você faz para se diferenciar? Claramente no eleitor há uma busca por ordem. Eu não estou entrando no mérito, mas a gente tem que entender que há um sentimento de justiça, mas há um clamor por mais. Como é que você faz para se diferenciar dessa geleia geral que virou um certo discurso, às vezes até meio populista, e um pouco essa tua experiência? Você é procurador, promotor há 26 anos e agora a experiência da política. Como é que você faz essa transição, que é lidar? A gente sabe que a política tem algumas questões mais seus espinhos, né? Seus espinhos, né? Então essas duas questões você puder responder. Como é que você se diferencia? Até porque você tem propostas, há muito tempo que eu te conheço, insisto, tem questões polêmicas, você sempre as defendeu com muito, né, força, e essa questão da experiência da política em si. Eu venho desse histórico de trabalho dentro dessa convergência, não é? E vejo que nesse quadro nacional que nós já ouvimos aqui, sempre ouço, o Tribuna Livre, e há esse clamor no coração das pessoas. E eu vejo que alguns estão perdendo a esperança. Eu reajo diferentemente. Quando eu fico nesse quadro de perplexidade, no lugar de eu me ocultar, me esconder, é que eu vou para cima. Então, eu estou aí quase 5 anos de uma aposentadoria. A procuradoria agora, pela promoção, traz uma carreira mais serena. E ao invés de eu simplesmente debruçar, concluir um mestrado e prosseguir uma carreira também acadêmica, eu me vejo obrigatoriamente voltado para a questão da política, exatamente porque eu vejo as pessoas sem opção. Eu mesmo fiquei pensando em quem é que eu vou votar e me vendo nessa dúvida. E não são poucas as pessoas que vêm pedindo o meu nome para uma opção. E se eu sempre disse, se isso um dia acontecesse, seria no Senado. Essa era a minha intenção. E abriu um precedente em relação à leitura da Emenda Constitucional 45, oportunizando promotores a disputar. Eu sempre disse, promotor é menos brasileiro que muitos, até mesmo... Eu comparo a Dilma, que embora cassada, tem lá seus direitos políticos preservados e eu não os tenho. Não é? Eu não poderia participar de um pleito. Mas agora sim, inclusive o nosso Tribunal Regional Eleitoral, por unanimidade e de forma única no Brasil, não é, decidiu, reconhecendo o meu direito adquirido. Por ser... Por pleitear essa vaga. E por ingressar antes. Uhum. Eu, então, trago o cuidado de preservar esses princípios, não os negocio, não transijo com eles, e foi daí, então, que, inclusive, eu preferi ser bem firme em sair com chapa pura, sem coligar, sem me envolver com qualquer candidato ou qualquer coligação, para que o eleitor que queira realmente essa mudança tenha essa opção, já que o que se busca é um nome limpo. Eu tenho uma folha corrida de serviços prestados, eu tenho uma família, eu tenho essa experiência também, o cuidado com as pessoas antes de tudo. Eu vejo muita gente trazendo projetos para obras, e para mim é a pessoa humana que é o elemento principal de qualquer foco e do interesse público, inclusive. Eu creio que isso é o que está disponível. O que, infelizmente, eu enfrento é essa desproporção causada até pelos que já estão, eu creio que até de forma proposital, sabendo que o eleitor quer uma repaginação, uma mudança, não é? Não quer mais o que já está aí com carreira. O cara vem falar, eu tenho 20, 30 anos de... Está na hora, não é, de ocupar outra posição, porque... Oxigenar. Nós, como é que você vai mudar se você mantém o que tem, não é? E aí eu vejo que até de uma forma alevosa
o Congresso vem e surrupia quase 3 bilhões dos cofres públicos para patrocinar campanhas de poucos, daqueles que já estão no poder, inclusive Tempo de TV. E eu quero agradecer essa oportunidade, porque esse é um dos veículos que, pelo menos, compensa nessa busca pela democratização, enfim, para colocar ao eleitor essa oportunidade de melhor escolher. O meu nome não chegou a muitas pessoas, porque o meu tempo de TV, o meu tempo de rádio é diminuto. Não é? Eu até costumo dizer, olhe bem quem está aparecendo muito na TV, porque você está pagando essa conta e os que não estão aparecendo talvez tenham propostas e tenham um currículo melhor do que o que você está vendo. Então é assim que eu venho nessa nova frente de ação, acreditando que nós temos, sim, por esse tempo todo de trabalho, eu fico impressionado com as respostas que eu tenho, né? Pessoas que eu nunca vi, me chamam do outro lado da rua e falam, olha, tô com você, eu e minha família, e vou fazer campanha de graça. Essa é a melhor frase. Não, aliás, até porque não tenho, né? Então, quem está comigo são voluntários. Justamente aí que eu queria fazer uma pergunta breve. A questão da internet, né? Porque justamente é esse o palanque que tem sido mais explorado, a mídia que tem sido mais explorada, por conta da falta de tempo disponível na televisão. Né? O senhor está usando a internet, está se comunicando como? Com os seus eleitores? Sim. E mandando as suas propostas? Dentre esses voluntários, eu tenho pessoas e grupos versáteis com, né, um alcance fenomenal dentro dessa área, e estão colocando o seu serviço à disposição, dizendo, olha, vou estar levando o seu nome para onde você nem vai imaginar. E eu fico feliz. As filhas estão envolvidas? As duas filhas foram minhas alunas. E eu queria uma outra questão. Pela primeira vez disputando um cargo público, né, eletivo, e justamente numa eleição polarizadíssima, inédita, né? No seu contexto no Brasil. Como é que o senhor está avaliando justamente essa polarização? Né? Quem a esquerda e a direita, não existe um centro, né? Não existem pessoas centradas, parece. Está descambando para uma luta mesmo, infelizmente. Como é que o senhor está avaliando o cenário nacional? Eu vejo que, como bem o Benhur destacou, o eleitor está acordando, está despertando, né? Embora tem gente fazendo festa de aniversário, desculpa interromper, com um bolo vermelho, com um bolo verde e amarelo, sabe? Festa de aniversário de criança, olha só. Eu acho isso muito importante. Né? É importante. Isso foi uma luta, a participação direta, né, da pessoa na eleição. Nós não tínhamos isso algum tempo atrás. Eu vejo que isso é fundamental para que haja essa integração, essa participação. A questão da polarização, eu vejo que é produto também de um tempo, de uma era. Nós tivemos aí já nos últimos quase 20 anos um dos polos trazendo domínio sobre o país e trazendo seu governo. E eu vejo que chegou o ponto de realmente reverter, porque somos como um pêndulo. Eu vejo, chegou um ponto que não dá mais, não temos como ir adiante, não é? Nunca chegamos a um ponto tão, um nível tão baixo em termos de valor, da questão da corrupção, da criminalidade, da desproteção, e eu vejo que isso tem que ser revertido, isso tem que, e a família está vendo isso. Você tem um filho, você manda para a escola, você já fica torcendo para ele voltar da escola. Se ele vai voltar instruído ou não, parece que isso já perdeu lugar na preocupação de ver seu filho de volta para casa, e até mesmo quem sai. Essa insegurança, ela precisa ser revertida. A gente não pode mais permitir que a criminalidade avance tanto, a impunidade avance tanto. Não estou dizendo aqui, acusaram um projeto que eu desenvolvi da reparação de danos como punitivista. Não, ao contrário, bem, eu vi assim, minha mesa lá cheia de procedimentos de escola, na delegacia.
A escola está mandando para a delegacia. Não é assim. A escola tem seus mecanismos de controle de conduta que são administrativos. Mandar para uma delegacia, isso é outro nível e de comprometimento. E o que é pior, essa geração está tão despreocupada, tão inconsequente, que ele levar a advertência do juiz ou do coordenador da escola, para ele tanto faz. Ele não entende a diferença que o compromete nisso, né? Então, não tenho essa intenção de punir, foi responsabilizar e preparar melhor para a vida. Uhum. Né? Eu me preocupa ver um índice de quase 35% de evasão escolar, sendo que lá na mesa de infância e juventude, para atos infracionais, 90% da gurizada que está lá está fora da escola, fumando maconha e em conflito com os pais. Então, infelizmente, quando está na escola, às vezes, né, não vou generalizar, mas às vezes acontece de encarar o professor, como nós tivemos aí essa semana, dois professores, um inclusive apanhou bastante, o aluno derrubou o professor. Ou seja, essas coisas precisam mudar nesse nosso país, não é? É onde eu vejo, exatamente, a honra perder o sentido, né? A honra aos pais é tão importante que é o primeiro mandamento com promessa. O Pentateuco registra: Deus prometeu vida longa e vida boa para o filho que honra pai e mãe. E isso tem uma razão de ser, porque tudo gira em torno disso, da honra e do respeito recíproco. Um professor, ele tem que ser honrado como um mestre ali. Não torna melhor do que ninguém, apenas uma condição para que se transmita conhecimento. Eu não posso. Salomão dizia: a honra não convém ao tolo. E todos somos tolos, quanto infantes, quanto imaturos. E é isso que vai trazendo essa transformação, a experiência e aprender o lugar das coisas. Né? O caos traz isso, né? Os pais não cuidam dos seus filhos porque se sentem invadidos pelo Estado, o professor está sobrecarregado porque o aluno já não respeita, e agora qualquer coisinha é agressão, e é inadmissível um filho bater numa mãe, num pai. Eu nunca admiti isso, né? Num professor ou qualquer figura assim de autoridade, eu distingo do autoritarismo, né? Nunca apoiei abuso de espécie alguma. Mas daquilo que eu levantei nesses 26 anos de vida pública, eu vejo que a libertinagem, que o abuso da liberdade, a falta de limites, está matando a gurizada muito mais do que o abuso da autoridade. Não que eu defenda o autoritarismo, mas a libertinagem, ela é muito mais devastadora do que aquilo que se pretendeu vencer, que foi o autoritarismo. Bem, você que está conosco, conhecer um pouco mais, né, das propostas e também o que pensa o candidato a vaga de senador pelo PSC, o procurador Sérgio Arfuxa, a quem agradeço a participação aqui no programa Tribuna Livre, e tem um minuto aí para conversar com o nosso eleitor diretamente agora. Obrigado, Marquinhos. Você que está me ouvindo, eu me ofereço, como já disse, como alguém que tem experiência para transitar no Senado. Eu conheço muito bem a função de um senador, estou preparado para essa missão. Eu preciso que você vote no número 200, Sérgio Arfuxa. Eu não estou coligado com qualquer partido ou outro candidato, que te dá liberdade de seguir escolhendo os demais. Você terá seis nomes para indicar como seu representante, a começar um deputado federal, depois um deputado estadual. Eu peço que você vote 200 e confirme. E depois você tem outro senador, você tem que votar duas vezes. Aliás, eu acho que o TRE precisava intensificar mais essa informação de que as pessoas têm dois votos para senador, depois governador e presidente. Por favor, me dê essa oportunidade, não só o seu voto, mas envolva sua família, seus amigos e sua rede social como um todo. Sérgio Arfuxa, senador 200. Põe na ata. Esse foi o candidato ao Senado, Sérgio Arfuxa, aqui no programa Tribuna Livre conosco.